Não tem sentido eu ter uma cama de casal e não ter você pra deitar comigo. Não faz sentido eu ter um carrão bonito e no passageiro ficar vazio. É que a vaga do banco direito do meu carro é dela. Proibido entrar, se olhar demais ela te pega. Pega na porrada, quer saber de nada. Então não mexe com a cunhada. Eu tô apaixonado por você. Então não me deixe que eu jamais vou te deixar. Fui cara de pau lá na rede social.